Adio, mata Mombasa, é Abadi. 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 Não mata Mombasa, é outro mar. Opa, olha que também era bastante bom. Tal da outra, tal da outra, tal da outra. Suki. Se cruce, vou ir lá chamar essa que me está. Sabará, era. Olha, já querendo sair no quadro. Viu? Olha, já viu? Suki. Não, viu? Eu vou agora ter uma nada. O bacana. Cara, não é o que eu já tá curva, né? Perfeito, não para. Duba sumra khushala vi khushala ni sinoka to gora ga disanga da gora de ta har chiz masale ke se bijlai da rotai da katwai ar se masi ko ta ga pani de bijlai kho us ka pakona aur gada kade da tera khabar ma da gora to ra masti ka yo ra yer di ta gora yer zu khem bas pa da sunta da este har ama ente ko sai da figura ma ta ale gora ka E aí, passou por aí, já vou. Sabe, sabe. Muito tempo.